No Sambão do Povo, por enquanto, só dá para ouvir esses barulhos. Há menos de uma semana para o Carnaval de Vitória, os trabalhos estão a todo vapor. É um bate daqui, um bate dali, são os mínimos detalhes sendo ajustados. Muita correria pra gente, na reta final também, essa semana entrega. Bom, e entre uma parafusada e outra, ainda sobra tempo para já entrar no clima do carnaval. Como é que é, Genildo? Genildo, entre um parafuso e outro, dá pra dançar um pouquinho? Dá pra dançar, apertando o parafuso, a gente vê quando dá uma sambada. A passarela do samba, por enquanto, está vazia, mas esse espaço será ocupado nos próximos dias 9, 10 e 11 pelas escolas de samba capixabas. Os ingressos serão vendidos na Estação Porto, no centro de Vitória, a partir das 8 horas da manhã. Ao todo, serão comercializados 14.600 ingressos, divididos entre a sexta e o sábado de carnaval. Domingo, segunda e terça, os ingressos de arquibancadas, todos os setores serão vendidos na Estação Porto, a partir das 8 horas da manhã do domingo. Então, a pessoa que quiser adquirir o seu convite, basta se dirigir à Estação Porto e comprar o seu ingresso. Cada folião terá direito a 4 ingressos por dia de desfile, num total de 8 ingressos.